já com bola rolando. Reinaldo Lênis invadia. Veio por baixo. Lucas Fonseca. Próxima quarta. Tem Chapecoense e Bahia, 7:30 da noite. Jogo exclusivo do Premier. E assista. Costa. Torcida já está cismada. Lá vem Sport. Everton Felipe chega antes do Everton. Lucas Fonseca. Ah, pode ir. Aproximou. O Giroto já fez lançamento no Seiras. Chega a marcação antecipada. Bloqueia ali a zaga do Bahia. Imprime o ritmo lá pela esquerda. O Edmar Cueva limpou. Passou para Lucas Prato. Lucas Fonseca. Cueva. A tabelinha boa. Cueva esperou a chegada do Petros. Ela bateu. O combate é feito pelo Edson. Hernanes. Lucas Fonseca fica no chão. Lance normal. Aí o Lucas acredita. Faz o cruzamento rasteiro. Lucas Fonseca. Aperta no finalzinho. Final dramático aqui na Arena Fonte Nova. Lucas Fonseca tira. De primeira, Lucas Prato com Cueva. A tabelinha boa. Cueva esperou a chegada do Petros. Ela bateu. E o Matheus Reis se complicou. Lá vem Sport, cruzamento, Lucas Fonseca. Vem aqui na Arena Condá nessa 18ª rodada do Campeonato Brasileiro. Apodi fez cruzamento, mandou bola para a área, tira a defesa. Seiras na cobrança, já mandou bola para a área, o Seiras. A bola recuada para o goleiro Magrão. Bate de perna direita. Emendou de cabeça, Lucas Fonseca. Rodrigo. Ele olha, calcula, cruzamento, Lucas Fonseca mete a cabeça na bola. Juninho na briga. Lá vem Sport. Bola lançada. Lucas Fonseca. Fonseca. Seis jogadores do Bahia na grande área. Juninho cobrou a cabeçada. Pra fora! Pra fora! Cabeçada do Lucas Fonseca. De novo bolinha aparecendo. É a rede. É gol do Grêmio, é gol do Pedro Rocha. 1-0 em cima do Atlético Mineiro. Lá vem Mendoza, lá vem Bahia. Mendoza pro meio. A bola diz. Lucas Fonseca. Abertura na direita. Próximo domingo tem Atlético Paranaense e Bahia. 7 da noite. Jogo exclusivo do Premier. E assista também ao vivo de onde você quiser pelo Premier Play. Mendoza. Ótimo passe do Mendoza para o Rodrigão. Vamos ver quem chega no meio. Rodrigão, cruzamento. Esse é o Bahia com o Thiago. Lucas Fonseca, 32 minutos. Lucas, lançamento é bom para o Regis. Bem aberto pela direita.